Aí, pessoal, já fez a revisão aí na Victoria Top. E agora já tá levando pra fazenda já, pra trabalhar, pra dar alegria. Logo, logo mais aí é o plantio de soja. Então ela vai dar alegria aí pro produtor aí. Agora tudo revisadinha, tudo certinho. É isso aí, pessoal. Um grande abraço aí, fiquem com Deus. Curta esse vídeo, JP Tecnologias no Agro. Está à disposição de vocês a todo momento para tirar qualquer dúvida. E é isso aí, tamo junto. Fiquem com Deus, um grande abraço.